É obsidian, tá? Ó. Olha, é obsidian. É verdade, Simone. Ele achou essa daqui, ó. Achou? Sujeira. Deixa eu ver. Achei, ó. Sujeira. Ó. Oh. Eu achei uma pequenininha, quase. Qual que é a tua ali? Ah, tu é essa aqui, ó. Peridote. Pandora, Ego. Vai que o bicho vai pegar, hein? Agora vai. Jesus, buraquinho, buraquinho. Ai, Jesus. Põe mãozinha, titia. Roda, parabéns. Ai. Vai cair uma bola. Ah, a pobreza. Nossa. Oh. Vai derruba ainda, meu Deus. Assopra, assopra. Ô, menina, pelo amor de Deus. Pronto, quem quer comer essa? Essa não pode. Pode comer. Dá pra and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.